Irish husband, he's clumsy in his ways. He loves to play frustrating video games. Learning Portuguese, making cooking videos. Is my Irish husband, enjoy the show. Hello, I'm Marcos and this is my Irish husband. No, I'm Peter. Hoje temos uma receita mara de bolo Floresta Negra, bolo super molhadinho e com recheio tipo mousse. Vamos para a receita. Então a gente vai começar. Em uma vasilha, a gente coloca a farinha, o fermento, o sal e o bicarbonato de sódio. E aí dá uma misturada. Agora, uma outra vasilha, você coloca os 6 ovos e o açúcar e vai bater até ficar aerado. Também reserva. E uma outra vasilha, você vai colocar o iogurte. O chocolate. E a manteiga. E derreter tudo em banho-maria. Assim que estiver derretido, misture o chocolate em pó no água fervendo e misture. Agora a gente vai misturar a mistura de ovos na mistura de secos. E agora a gente vai misturar a mistura de chocolate. Beautiful, beautiful. Agora é só colocar numa forma untada. Agora a gente vai pôr no forno. Eu coloquei outra forma aqui, por causa de explodir para fora. Hopefully you won't. Agora, para o mousse, a gente vai precisar bater o mascarpone com açúcar até ficar bem fofinho. Então, adicionamos o chocolate branco derretido. Pronto. Hidratou, joga aqui e bate até incorporar. Really, Queen? Agora a gente tem que separar uma quantidade para colocar de cobertura, e o resto a gente vai colocar
as cerejas dentro. E aí é só montar. Primeiro uma camada de bolo, molha o bolo, coloca depois e aí a gente põe a outra parte do bolo. Agora vai pro freezer por 2 horas. Se você quiser aprender a fazer isso bem lindo, pessoal. vai lá no Instagram, que eu ensinei a fazer lá no Instagram. Right, let's try Black Forest. Yeah, really good. Cherries are really nice now, really fresh cherries. White chocolate cream is delicious. Good rich chocolate cake. So yeah, what do you think? Delicious. Very good, very good. Yeah, so that was a Black Forest. A receita tá aqui embaixo. Não se esqueça de dar like, se inscrever e até o próximo vídeo. Yeah, so make sure you try this, as with all the recipes. It's a really nice one to have after dinner, and yeah, make sure you like and subscribe the video, and I hope you like this. So until next time, bye bye.